E aí, pupitos! Bachara de Subaco mais patente estupida. Eu sou a Roberta Pupi, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai ver TikToks que você nunca viu antes. Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e bora lá! Aí a gente tá vendo várias coisas coloridas e um mel. O que que vai acontecer? A mulher tá botando corante, tá fazendo o mel se transformar numa cor, cada mel tem uma cor, olha que bonitinho. Isso tá escrito em inglês, restaurante para formigas. Como assim, velho? Ela alimenta as formigas e cada formiga vai num lugar. E olha que maluco, dentro delas fica cor. Gente, isso aí não faz mal, a formiga não morre não, com os corantes. Olha só dentro da... Ih, chegou até um visitante ali que não era convidado. Aí este gatinho está fazendo o que, gente? O gato faz coisa. Gente, o gato tá fazendo pó. Tá fazendo erva pra tomar chá. É, mate? Gente, tá fazendo matcha. Olha o gato com as patinhas, velho. Eu tô falando, gente. Os gatos vão dominar o mundo. O gato tá fazendo até cozinha. Rapaz, com chantilly e tudo. Ai, fiquei com vontade. Aí tá vendo o quê? Um monte de peixinho, gente. Olha que fofo. Gente, que peixe é esse? É muito louco. Esse peixe tava dentro das ostras? O peixe saiu da dentro da outra, não é pérola, gente? Como é que esses peixes estavam dentro da ostra? Não entendia nada. Aí você está vendo o restaurante do Bob Esponja. Sim! Olha que demais, você entra. É como se estivesse no desenho mesmo. Você tem a salinha, você tem os barcos. Olha a cama do Bob Esponja, velho! Que demais! E será que o gosto ia ter gosto meio de sirigueijo? Não, mas não era hambúrguer de sirigueijo, era? Ai, gente, faz muito tempo que eu não vejo desenho, não sei. Aí você tá vendo um cachorro, mas que também é o Stunny. Que ele é o quê? Eletricista, gente. O que que ele é? Mecânico? Tu vê só. Hoje em dia, gente, os animais... O que que eu falei? Os animais vão dominar. Agora, eletricista que é um cachorro, ele usa calça jeans. Será que ele deixa o cofrinho aparecendo também quando tá arrumando as coisas? Aí tá vendo um monte de abelha. Aí a pessoa não tinha nada pra fazer, vai pegar uma abelha... Vai fazer o que com a abelha, gente? Prender as abelhas. Aí. Gente, a mulher prendeu ali as abelhas. Você consegue escutar as abelhas conversando. E qual a utilidade disso? Nenhuma. Ou talvez se você vê que as abelhas vão, né, acabar com o mundo, fazendo uma revolução, você vai saber, viu? Vamos todo mundo escutar as abelhas. Aí a mulher tá mostrando um... Gente, que isso? Um silicone que quando eu ligo o flash fica com as veias tudo aparecendo assim, gente. Eu tô assustada. Será que isso acontece com todo mundo? Eu não vou testar isso aí, não. Fiquei com medo. Isso ali parecia de terror. Aí o cara tá ali limpando o cabelinho. Ah, é da NASA. Como é que eles lavavam o cabelo? Gente, olha a água. Ah, porque a água fica se mexendo, a água não fica assim, tipo, descendo. Ela não tem pra onde ir, rapaz, por causa da gravidade. Olha só, e as partículas vão, imagina se é tudo gospe. Aí o cuspe sobe assim e vai na cara da outra pessoa. Você já viu um cachorro pintor? Eu não. Então vamos ver, ó, ele tá pegando tintas e vai fazer... Gente, o cachorro tá fazendo arte mesmo com a boca? Como assim, velho? Como é que o cachorro... Ele tá fazendo um céu azul. Meu Deus, ele ainda pede pra abrir, ó. Tinta verde. Ele tá fazendo uma flor. Esse cachorro pinta melhor do que eu e tu junto, rapaz. Olha isso. E este carro malucão? Parece que a pessoa pegou todos os brinquedos que existiam, adesivos, e colou no carro. Olha que irado. Gente, muito massa. Olha só a mão de aviãozinho. Among Us. Os ursinhos... Ou será que é um carro de um assassino? Que sequestra as coisas das crianças... Os restos das crianças de ligo... Meu Deus. Tu gosta de comida mexicana? Pois olha só, tacos mexicanos gigante, velho. Olha isso. Como é que tu come isso? Gente, eu tenho essas coisas grandes que eu olho, mas não dá pra comer, gente. Vira tudo uma baboseta, vai botar a boca ali e sai pelo outro lado. Mas tá muito gostoso, eu comeria. Aí a pessoa vai no banheiro e de repente tem um hamster se olhando num espelho, numa mini pia, num mini espelho. Olha só ele lavando o seu rostinho, muito fofo, gente. Apesar de tu confunde, né? Tu pensa que é uma escova de dente. Não, não tem como, Roberta. Aí você tá vendo um buraco, uma ca... Que bagulho é aquele, gente? É uma cobra? Que isso, rapaz? Uma co...
Não tô entendendo é nada, velho. Que tem lá dentro, mano? Será que vocês viram se mexendo? Eu vi se mexendo. Imagina se tem uma cobra que vive numa cratera que se tu cair ali, ó, já era. Essa mulher pegou a grama da casa dela e fez algo diferente. Ela resolveu colar no carro dela. Veja só. Foi colocando a planta ali, a planta foi crescendo. Ficou muito lindo! Eu gostei, olha que satisfatório. Imagina só, isso aqui é uma coisa que é orgânica, uma coisa natural do meio ambiente. Aí esse cara é aquele que fica na rua, sabe, fazendo show, mas tipo assim, velho. Como que ele consegue? Gente, como que ele tá flutuando, mano? Só segurando ali a pazinha com que. Rapaz, ele deve ter muita força no braço. Porque como é que ele consegue fazer assim, velho? Aí você está vendo uma lâmpada. Não é uma lâmpada, Roberta, é um vidro. E daí tu tá vendo. Ai, que isso? É um bicho morto? É um esqueleto? Que isso, velho? Aí a pessoa tá fazendo, sei lá, mano, uma arte com o bagulho. É um perfume? Eu não ia usar esse perfume, não. Perfume que com restos mortais? Você já viu uma ponte no meio de árvores rosas? Isso aí deve ser lá no Japão, gente. Olha que irado. Primeiro que a ponte já é estranha. Agora, árvores rosas? Será que isso não é feito, não, gente? Porque olha que coisa maluca. Imagina só tu poder tirar umas fotos aqui e ia causar no teu Instagram. Você já viu um papel higiênico desse ursinho aí? Olha só, tá escrito um mês. A pessoa ficou feliz, né? Porque daí tu vai economizar um mês, você não vai precisar mais comprar papel higiênico. Porque olha só o tamanho do bagulho. O rolo normal é muito pequeno. E esse é gigante. Olha só. Se você tem um banheiro pequeno, o rolo de papel higiênico ocupa mais espaço do que você mesmo dentro. Aí tu tá andando e vê um carro, mas não é um carro comum. Gente, é uma limusine. Pera aí, rapaz, quero ver isso melhor. É uma limusine com luzes, parece que esse carro da Índia, sei lá, das Índias que tem dinheiro. E olha só o bagulho, você pode dormir, você pode casar ali dentro. Uma loja um tanto diferente, não é mesmo? É o que eu tô pensando, gente. É aquilo ali é o que eu tô pensando. É um sorvete é isso mesmo? Olha, isso eu nunca tinha visto mesmo. O guri tá super feliz que comprou dele, né? Não sei o gosto, mas fiquei meio chocada. Aí a pessoa não tem um cachorro de estimação. Ela tem um dragão. Gente, que. É um lagarto? Que. Meu, que bicho doido, velho. Eu não sabia que existia esses bichos aí, não? Rapaz, ele tem uns negocinhos assim. É a mesma coisa que tu pegar uma cascavel e botar uma cordinha nela e andar como sua. Aí o cara tá ali mostrando que ele tem uma mosca. E ele alimenta a mosca com suco de melancia. E ainda leva ela para passear. Ele tem uma mosca de estimação. Ou seja, ele não gosta de gado, não gosta de cachorro, não gosta de passarinho, não gosta de nada. Ele gosta mesmo de mosca, né? Que é estranho imaginar uma mosca. A mosca dá carinho também ou você incomoda? Aí a pessoa tá chegando em casa. Amiga, acho que o elevador é muito pequeno. A casa dela é muito pequena. Gente, é tudo muito pequenininho. Como é que ela vive nesse lugar, velho? Aí ela tá fazendo a comida, que também é pequena. Não, mentira. As comidas são maiores que a casa dela. Olha só o fogão. Eu tô na dúvida se ela que é muito grande ou se a casa que é muito pequena. Aí tu tá vendo o PlayStation. Tá meio sujo, hein? Esse PS tá meio sujo, hein? Aí botaram. Tá lavando com sabão. Gente, você não estraga, não? Ela disse: limpei pra você. Olha, eu acho que não vai mais funcionar, não. Porque a mulher meteu mão de água, botou sabão. Eu acho que ela tava querendo se vingar da pessoa. Piratas do Caribe. O que que esse cara vai fazer? Rapaz! Olha, esse filme eu não vi. Esse filme. Eu tô chocada que isso aí. Gente, era pra nós ver isso aí. Eu preferia não ter. Gente, tá estragando o filme da minha cabeça. Aí a pessoa tá mexendo com cartas. Olha só como ela é boa. Ela faz, né, embaralha. Que tem uma coisa que eu tenho dificuldade, é embaralhar. Sabe o que as pessoas falam? Embaralha você, né? Não, não sei embaralhar, mas essa pessoa é boa, hein? Aí, rapaz, ela não embaralha, não. Ela vira um doutor estranho, que ela consegue fazer o bagulho girar, virar um portal. Agora, olha que doido esse negócio. É um exame que fazem com as crianças. Enfiam ela nesse buraco. Olha a criança com os braços para cima, num bagulho de plástico que tu não pode se mexer. Olha só, eu não sei nem como é que ela não tá chorando. Eu estaria desesperada. Isso ia me traumatizar pro resto da vida.
Esse foi o vídeo com coisas que você nunca viu antes. Se vocês gostaram, não esquece de curtir. Aproveita pra ver mais vídeos meus aqui no canal. Esse aqui deve ser massa, viu? Não perde esse aqui. Um beijo na bunda, uma lâmina no sovaco e até o próximo vídeo. Fui!